Fala pessoal, mais um vídeo aqui do canal, dessa vez voltado para som interno do carro, som ambiente. Eu resolvi fazer um upgrade aqui no som do carro e fazer alguns ajustes para dar uma melhorada. Atualmente, o som que eu tenho aqui no carro é 4 alto-falantes da JBL triaxial, um subwoofer da Bomber de 8 polegadas, ele está numa caixa selada de aproximadamente 10 litros, e eu estou usando um amplificador Taramps TS400 para ligar todos esses sistemas. E quais ajustes que irei fazer? Primeiro, eu vou modificar o local do tweeter. Os tweeter, ele já vem fixado no alto-falante da JBL triaxial, onde a sonoridade não fica tão agradável na parte de agudos, porque fica muito baixo. E a gente tem uma percepção melhor de agudo quando ele fica direcional, na altura do nosso rosto, na altura do nosso ouvido. Então eu irei modificar, colocando eles no painel do carro, próximo da coluna dianteira. Dessa forma, eu vou ter uma percepção melhor do palco sonoro e o efeito estéreo. Segundo ajuste, eu comprei um adaptador selado que simula uma caixa para colocar os alto-falantes das portas. Sabemos que a acústica das portas não é muito boa, devido a ser de lata, tem muita reverberação. Então eu acredito que irá melhorar a parte dos médios. Terceiro ajuste, irei modificar o alto-falante do subwoofer. Irei colocar um Zeta modelo L8. Consequentemente, também irei modificar a caixa. Irei fazer uma caixa com a litragem maior e dutada. Dessa forma, eu vou ter mais subgrave e aumentar o SPL do subwoofer. Quarto ajuste, irei modificar a amplificação do som. Irei retirar o Taramps TS400 e irei acrescentar dois amplificadores. Um ligará os tweeter e os médios, os alto-falantes das portas, e outro individual somente para o subwoofer. O amplificador que eu irei usar para ligar os tweeter e os alto-falantes das portas é um DS Play da Stetson. Ele também é processador de áudio. Ele consegue enviar um áudio já processado para outro amplificador. E o amplificador do subwoofer que eu irei usar é um amplificador antigo, mas é muito bom. Eu já tenho ele aqui em casa. É o modelo AB2500, um Bug. Então esse amplificador ele vai ficar individualmente para o subwoofer. Ele já vai receber um áudio já processado, que será enviado pelo amplificador da DS Play da Stetson. Então ficará da seguinte forma. No amplificador DS Play eu vou ligar no canal 1 e 2 os tweeter. E no canal 3 e 4 irei ligar os alto-falantes das portas. E o áudio enviado ligará o subwoofer no amplificador AB2500. Quinto ajuste que irei fazer, irei substituir a multimídia do carro. Essa multimídia que está aqui, a original ainda, do Onix, a MyLink, irei substituir por uma da Esgo, de 9 polegadas. Já retirei os tweeter dos alto-falantes. E agora eu vou fazer a análise de qual tweeter eu vou colocar na coluna do carro. Que eu lembrei que eu tenho mais dois guardados aqui. Um da Bomber e um da Sony. Eu vou tirar a resposta de frequência deles no RTA para ver qual eu vou usar. Bom pessoal, eu estou aqui com os três tweeter para fazer a análise. Qual deles eu vou colocar no carro. Esse aqui é o do próprio alto-falante que foi retirado. Modelo JBL triaxial Flex 4. Esses dois aqui é da Bomber. E esses dois aqui é de uma caixa Sony. Aqui está o microfone de medição. Eu vou deixar eles aqui na mesma distância do microfone para ver deles qual tem a melhor resposta de frequência. Pronto pessoal, resposta tirada dos três tweeter. Todos os três eu deixei da mesma distância do microfone, 14 centímetros. E aqui temos o da JBL. Lembrando que esses tweeter da JBL já tem capacitor interno. Tanto esse quanto o da Bomber. Essa é a resposta dele. Vermelho é o Bomber. Da Bomber. E agora, para a surpresa de vocês, o da Sony. Esse da Sony, ele tá sem capacitor. O corte de frequência que está nele aqui é de 1K a 20 kHz. E vocês observem que ele desce muito bem. Lá no processador do amplificador,
eu vou estar cortando ele próximo aqui, de 3K. Então ele vai responder daqui pra cima só. Olha a diferença que essa moldura faz no Twitter. Essa amarela aqui é a resposta sem a moldura. E essa azul é com a moldura. Olha como tem um ganho aqui. Nessa parte aqui de... Entre 3,5... Entre 3,5 e 2,5. Apenas colocar na moldura. Pronto, pessoal, os tweets foram fixados com fita dupla face, ficando dessa forma aqui. Bem, esse é o adaptador que eu comprei. Ele é todo fechado. Qual os ajustes que eu vou fazer nele? Eu vou colocar EVA aqui na borda, para não ter nenhum vazamento de som. A parte dos módulos, eu vou fazer uma madeira aqui na lateral para fixar eles. Pronto, aqui tá as duas caixas. Essa é a antiga, que eu irei substituir, com uma caixa de 10 litros, caixa selada, com o subwoofer da Bomber. E essa é a caixa nova. Uma caixa de 22 litros, com duto de 3 polegadas e subwoofer da Zeta. Estou com o programa Bassbox ligado aqui e irei mostrar a vocês a diferença na resposta de frequência das duas caixas. Primeiro eu vou estar mostrando a caixa antiga. Essa era a curva de resposta que eu tinha dela, caixa selada de 10 litros. E essa é a nova caixa que eu fiz. Pode ver que é uma resposta mais plana, com mais subgrave. Essa é a caixa nova que eu fiz, ela vai estar com 24 litros, com um duto de 3 polegadas, com um comprimento de 30 centímetros. Eu posicionei o DS Play aqui no porta-mala. E o amplificador do subwoofer, eu posicionei ele embaixo do banco. Por ser um amplificador grande e ocupar muito espaço, então ele aqui ficou discreto. Chegou a compra do AliExpress. Irei abrir agora o produto. É uma multimídia da Esgo, de 9 polegadas. Essa é a moldura da multimídia
Vou estar abrindo aqui, pra você ver. Moldura muito bonita, Black Piano. Irei iniciar agora o alinhamento. Já posicionei o microfone ali, na altura do encosto de cabeça do motorista. O microfone está aqui posicionado. Aplicativo no amplificador, programa Smart, placa de áudio. Processo de alinhamento do som do carro. Eu tirei a curva de resposta das 3 vias, todas elas em flat, para ver, para determinar quais cortes de frequência seria. Subwoofer flat, médio e o tweeter. Minha referência era o médio. Eu queria ver até onde ele descia para fazer o cruzamento com o subwoofer e até onde ele subia para fazer o cruzamento com o tweeter. Então eu observei que ele descia até próximo de 150, 160 e ele subia até 2K, 2K e meio mais ou menos. Então eu cortei o subwoofer de 30 a 150, que era onde o médio iniciava, e cortei o tweeter de 2K, porque era o final do médio, até onde ele respondia. Então ficou dessa forma, já com as vias com o corte de frequência. Subwoofer, médio e tweeter. O médio ficou cruzando com o subwoofer em 150 e cruzando com o tweeter em 2K. Então depois eu liberei todas as vias sem ajuste nenhum, para eu ver como é que estava o acoplamento entre elas. E a resposta que eu tive foi essa. Teve pouco ganho entre o subwoofer e o médio, e aqui quase nada entre o médio e o tweeter. São raras as vezes que não necessita dar delay nem inverter a polaridade entre as vias para ter acoplamento. Então o que foi que eu fiz? Eu ajustei o médio com o subwoofer, sendo que o subwoofer era a minha referência, porque era a via que estava mais distante do microfone, do banco do motorista, né? Então eu apliquei delay no médio para chegar igual com o subwoofer. Eu apliquei 0.9 de delay e ficou dessa forma. Observe que eu tive um ganho aqui, ó. A linha branca é o sem ajuste de delay e a linha vermelha é após o delay. Observe que eu tive um ganho. A mesma coisa eu fiz com o médio e o tweeter. Observe que não teve nada de ganho, bem dizer aqui, ó. A linha branca, os dois juntos. E aqui é após o delay, onde foi preciso dar um delay de 2.3 milissegundos. Observe que a linha vermelha é com o delay e teve um ganho. Após isso, eu liberei todas as vias e dei uma ajustada, uma pequena equalizada. E ficou dessa forma. A linha vermelha é após a equalização e os ajustes, e a linha branca era antes dos delay e a equalização. Então nosso sistema final ficou dessa forma aqui. Respondendo ali, iniciando em 30 Hz até 17, 18 kHz. Agora eu vou reproduzir algumas músicas para vocês ouvirem como é que está o som dentro do carro. Irei iniciar a reprodução e gravação de algumas músicas. Placa de áudio. Irei gravar pelo programa Audio Evolution ali no meu celular. O microfone vai ficar na mesma posição, no banco do motorista. E vou deixar o celular fixado aqui no meio para gravar a tela da gravação do Audio Evolution e da multimídia.
laid out plain, going where the sun shines every day. No more heartache, no more pain. Don't pack those bags too full, my friend. Make sure you're traveling light. I've taken enough of my love with you to keep you warm at night. I could be singing this song long after you're gone. I could be singing this song. Queria agradecer a todos que assistiram o vídeo até o final. O vídeo ficou um pouco longo porque foi vários ajustes que foi feito. E a maioria quem fez fui eu. Só na parte da multimídia. Mas o restante foi tudo eu que fiz. A parte do tweet, colocar os adaptadores nos alto-falantes das portas, a caixa de subwoofer, quem fez fui eu. Então, ficou um pouco longo. E queria dizer que o som melhorou uns 90%. Melhorou bastante. A parte do estéreo do carro, devido a ter posicionado os tweets no painel. A caixa de subwoofer respondeu muito bem, as frequências baixas. E é isso, pessoal. Espero que Deus continue abençoando a vida de todos. E um forte abraço e até a próxima.